do sacrifício. Você receberá o corpo mais... E começa agora. Quando o dia raiar, você fará parte da nossa aliança para partilhar da minha bênção sagrada para sempre. Condor 1 a Poleiro. Escuta. Condor 1, você perdeu o sinal por 3 horas. Tudo bem com você? Sim, tudo. Não vai acontecer de novo. E a igreja? Ainda estou atrás da chave que preciso. Ok, entendido. Que bom que está bem. Desligo.
lugar é esse? Algum tipo de santuário? A mesma marca da igreja. É o lago.
vou ficar com isso.
Arranjei mais mercado. Boas-vindas. Tenho rar... Boas-vindas. Obrigado. É disso que eu tô falando. É, vamos lá. Um belo negócio. Obrigado. Itens valiosos não servem pra nada. Bom trabalho. Vai ser isso, então? Que tal experimentar uma arma nova, estranho? Pode salvar a sua vida. Tem um bilhete? É. Que bom. Escolha. Sente só como fica, parceiro. Um perito feito você deve notar a diferença. Experimente esse ajuste. Esse trabalho é questão de destreza, estranho. Um pouco não vai acabar morrendo, hein?
Olá, Strug. Boas-vindas. Tem interesse no quê? Obrigado. Volte. De sempre. Boas-vindas. Um belo negócio. Tem um bilhete? Boa sorte, estranho. Sente só como fica, parceiro. Um perito feito você deve notar a diferença. Posso ajudar com algo mais? Não vá acabar morrendo, hein? Fim do descanso, pelo visto.
Thank you.
É sério.
Merda! Pô, dá um tempo. Condor 1 Apoleiro. Achei a chave da igreja. Entendido. Agora vá pegar a bebê águia. Certo. Sem tempo pra papo. Eu vou lá. Condor 1 saindo. Boas-vindas. O que vai comprar? Eu compro o que for. Gostamos das ervas, sim. Curam gente. Batem todo tipo de tranqueira no castelo do palhaço. Não serve de nada pra ele, né? Thank you.
Quase virei panqueca. Tá. Vamos para aquela igreja.